Olá, sou a professora Janete, professora de Língua Portuguesa da Rede Municipal de Ensino. Vamos para a nossa próxima videoaula, que é uma retomada da aula anterior. Hoje nós vamos vir oração coordenada sindética. A esse tipo pertencem as orações introduzidas pelas conjunções coordenativas, que estabelecem diferentes relações de sentido entre as orações. Veja a seguir como as conjunções coordenativas são classificadas. Há uma classificação. As aditivas são chamadas assim porque o próprio nome diz, elas adicionam, elas acrescentam algo à oração. O rapaz trabalha e estuda. O rapaz não trabalha nem estuda. O próprio nome da conjunção aditiva, que é o que eu havia dito, sugere a ideia de adição, de acréscimo. No primeiro exemplo, duas ações ou ideias se apresentam em sequência: trabalhar e estudar. No segundo, que ele diz que o rapaz não trabalha nem estuda, uma negação, não estuda. É acrescentada a anterior, não trabalha. Num período composto por coordenação, a oração aditiva é geralmente introduzida, iniciada pela conjunção e. Quando a oração anterior for negativa, usa-se a conjunção nem e não. A vírgula separa a oração inicial, iniciada por e. Quando o seu sujeito é diferente daquele da oração anterior, quando se deseja reforçar a clareza do enunciado ou acentuar a pausa entre as orações. Olha o exemplo: o garoto tocou a campainha. Sujeito da primeira oração. Quem tocou a campainha? O que eu obtenho de resposta é o meu sujeito, o garoto. E uma senhora idosa abriu a porta. Eu tenho uma segunda oração, também completa e independente. Quem, porventura, abriu a porta? Uma senhora idosa, que também é o sujeito. É a minha segunda oração. Geralmente não se emprega vírgula antes de oração coordenada iniciada pela conjunção e, quando o seu sujeito é o mesmo da oração anterior. O garoto tocou a campainha e ele, o garoto, correu para o outro lado da rua. A vírgula também separa orações iniciadas por e. Quando essa conjunção é repetida, a fim de dar ideia de acumulação de elementos ou de ações. Esse recurso, essa ferramenta de linguagem, é chamado de polissíndeto. O roqueiro corria no palco e gesticulava, e se ajoelhava, e agitava a multidão. Quer dizer que é uma sequência de acontecimentos. Daí o uso da vírgula. E as alternativas? O próprio nome diz. Elas alternam, ora uma coisa, ora outra. O rapaz trabalha ou estuda? Ora o rapaz estuda, ora o rapaz trabalha. A conjunção alternativa relaciona orações em que o que é dito em uma não funciona para a outra. Ou seja, há uma alternância. Daí o nome alternativa, que é o que eu havia dito. Alternância de ideias. No primeiro exemplo, duas possibilidades excludentes apresentavam-se para o rapaz: trabalhar ou estudar. No segundo exemplo, a conjunção repete-se, ora isso, ora aquilo, para indicar a impossibilidade de duas ações ocorrerem ao mesmo tempo: estudar e trabalhar. São contextos diferentes. A vírgula separa a oração coordenada iniciada por conjunção alternativa. Então vamos lá, ó. O artista pintava com óleo a tinta, perdão. O artista pintava com tinta a óleo, vírgula, ou esculpia peças de mármore. Ok? O uso da vírgula aí. E as adversativas, que particularmente são as conjunções coordenativas adversativas, são as minhas preferidas. O rapaz trabalha, mas estuda. Sempre uma oposição. A conjunção adversativa expressa basicamente uma relação de contraste entre dois fatos ou duas ideias. No exemplo, duas ações se opõem: trabalhar e estudar. Mas essa conjunção pode também indicar a quebra de uma expectativa gerada pelo que se diz na primeira oração. Então, na primeira oração é dito algo que é contrariado na segunda oração. Por exemplo, a chuva foi violenta. O que que eu penso quando eu leio? Quando eu falo? A chuva foi violenta. O que que vem na minha cabeça? Derrubou tudo, alagou tudo. Mas aí vem a conjunção adversativa que rompe com essa lógica. Mas não derrubou árvores.
O nome adversativa vem da palavra diverso, que significa contrário, oposto. Gosto muito de sorvete, porém, contudo, no entanto, entretanto, não posso tomá-lo sempre. A conjunção adversativa mais frequente é mas. Agora vem aquelas que eu dei o exemplo agora da minha frase, da oração que eu disse sobre o sorvete. No entanto, também são usadas. Porém, contudo, todavia, entretanto, a oração coordenada, introduzida por conjunção adversativa, é separada por vírgula. Você é um sujeito de sorte, porém, não reconhece isso. As conjunções adversativas, porém, todavia, contudo e entretanto, ficam entre vírgulas, quando aparecem após o verbo da oração coordenada. Então, se atentem para isso. Elas vão aparecer, porém, após o verbo que estiver dentro da oração coordenada. Você é um sujeito de sorte, não espere, porém, que ela bata sempre a sua porta. Observe que geralmente se separa uma oração da outra por ponto e vírgula. Dê sorte, ponto e vírgula. Não espere. Quando a conjunção coordenativa fica entre vírgulas, no interior da segunda oração. Agora nós vamos para a explicativa. As explicativas, o próprio nome também já denuncia. Elas existem para explicar. Faça as tarefas de casa diariamente, pois ou porque só a frequência às aulas não basta. A oração explicativa é usada quando a oração anterior exprime uma ordem, um conselho ou então uma suposição. No exemplo, há o conselho sobre a realização das tarefas de casa, que se justifica pelo argumento de que apenas a frequência às aulas é insuficiente para que alguém tenha sucesso na vida escolar. A conjunção explicativa, pois, sempre vem antes do verbo, antecede o verbo da oração em que é empregada. Seus sinônimos são, tem a mesma equivalência, o mesmo peso. Por quê? Por quanto? Que, dona Jeanette? Sim, o que? Esta última, sempre com o sentido de porquê. Então, eu tenho que fazer uma adaptação, fazer um joguinho aí para perceber se tem esse sentido de porquê. Aí, quer dizer que ela vai ser uma conjunção explicativa. Por exemplo, venho rápido que o ônibus já está saindo. Posso substituir porquê? Porquê. Venho rápido porque o ônibus já está saindo. Certo? A vírgula separa oração coordenada, introduzida e iniciada por conjunção explicativa. Os jardins florescem. Vírgula. Pois é primavera. A conjunção pois, quando usada, quando empregada em oração coordenada conclusiva, para chegar a uma conclusão, a porta está trancada. Ponto e vírgula. Não espere. Pois, vírgula novamente, fica entre vírgulas. Pois que ela se abra. E as conclusivas? O rapaz trabalha muito. O próprio nome também diz. Conclui. Chega a uma conclusão na oração. O rapaz trabalha muito, portanto, não tem tempo para o estudo. As conjunções conclusivas, como sugere o nome, introduzem a conclusão que se tira de uma ideia ou fato expresso na primeira oração. No exemplo, podemos concluir que o excesso de trabalho impede o estudo. A vírgula separa coordenada introduzida por conjunção conclusiva. Não respondi presente, vírgula. Portanto, fiquei com falta. Chegamos à conclusão de que ela ficou com falta porque não respondeu presente a chamada. As conjunções coordenativas conclusivas são portanto e logo. Sinônimo de portanto. E pois. Esta última, e pois, é colocada obrigatoriamente, guardem isso, obrigatoriamente, depois do verbo, da segunda oração e fica sempre entre vírgulas. Por exemplo, o tempo está chuvoso. Carregue, pois, capa e guarda-chuva. A porta está trancada. Não espere, pois que ela se abra. Na linguagem coloquial, nossa, do cotidiano, do dia a dia, usa-se a palavra então no lugar de pois. No emprego mais coloquial ainda, que aí é uma outra forma que nós dizemos, né? A forma aí é costumeira, que é própria da linguagem coloquial. Você não leu o livro, então não dê palpite sobre ele. Ouvimos um estrondo e aí todo mundo ficou assustado. Atenção, observem.
Logo é conjunção quando é sinônimo de portanto. Então, logo tem mais de uma classificação na nossa gramática. Estudei. Logo, portanto, obtive boas notas na prova, nas provas. Logo também é advérbio quando também é um advérbio quando significa com urgência. Venha logo, estou com pressa. Uma mesma conjunção pode estabelecer relações diferentes de sentido. Observe o significado da conjunção e, geralmente classificada como aditiva. Nesses exemplos, olha só. Que chato, estudei muito e não fui bem na prova. A relação é de oposição, com o mesmo sentido de mas. O preço do tênis é alto e prefiro não o comprar. Aqui já é a relação de resultado. Conclusão, com o mesmo sentido de portanto. Tendo em vista esse fato, ao estudar o assunto desta aula, em vez de apenas memorizar a lista de conjunções, jamais memorizar. Observe principalmente as relações de sentido que elas estabelecem em cada caso. Bom, houve essa explicação, vocês vão assistir a videoaula, assistam mais de uma vez se necessário, só que mais importante é olhar o material de vocês que tem esse módulo, dar uma lida, dar uma estudada, mas fazer as atividades. É aí que está o X da questão, que vocês vão tirar as dúvidas, porque é uma matéria fácil, é uma matéria até gostosa. E é o que foi dito ali, não precisa decorar. Pelo contexto, dá para vocês entenderem onde tem essas conjunções e o que elas significam na oração, tá bom? Um grande abraço e até a próxima videoaula.